Dá o papo, mano. Desmanchar a moto aí, pai. Desmanchar a moto? É. Tem alguém que quer desmanchar a moto aqui na favela aqui, ó. Vocês estão fazendo isso aí? Tá, não, não. Tá sim. Então vem aqui, mano. Só tá eu aqui, jogando cara. Jogando verde não sei, patrão. Fala aí, fala aí. Onde é que você tá? Quer pra levar o kit? Calma um segundo, dá um segundo aí, rapidinho. É o quê? Eu vim aqui comprar um barraco. Aí eu comprei, paguei certinho, pá. E aí, eu perguntei assim, pô, mano, vocês vendem, tá vendendo uma pistola? Aí o cara falou, você tem que vir aqui daqui a pouco, por causa que os caras vão chegar, que eles saíram aí pra rua. Aí ele mandou eu vir daqui uns 30, uma hora, aí eu vim aqui, tá ligado? Aí não sei se tu... Aí como tu tá mascarado aí, não sei se tu trabalha aí, pai. Tu não sabe se tá vendendo pistola aí, não? Pistola. Quero comprar. Qual a pistola que tem? Pistola, você quer? Não, mas qual que tem? Tem que saber o que você quer, irmão. É, eu queria uma 5. O que você tá querendo? 5-7. E tá querendo fazer o que com ela? Ué, eu quero assaltar a lojinha. Você tá fazendo o que aqui? Querendo comprar a pistola. Que pistola, irmão? 5-7. Caralho, nunca te vi aqui não, hein, velho. É, pô, eu sou novo. Você é novo. Tá metendo a fita aí que tem um cara de olho vermelho aí que é X9, hein, mano. Tomara que não seja tu, hein. Como é que é eu, pai? Cheguei. Sei lá, olho vermelho aí, falaram pra mim ter um cara de olho vermelho aí que é civil disfarçado, irmão. X9, pai? Cuidado com essa porra aí, hein, com esse olho do caralho aí, mano. Vai dormir, X9, porra. Cuidado você ser confundido aí, mano. A única coisa que eu sou não é X9, pai. É, então, aí é que tá, mano. Tem um cara de olho vermelho, tu tá com o olho aí, parece que tá com, porra. Tá com sangue no olho, caralho? É que eu tenho um problema no olho. Conjuntivite alto. Ah, tem sim. Então sai daqui, porra. Hã? Não, tá com conjuntivite a passar pros outros, cara. Parece lente, idiota, aí, mano. Eu tô de lente, mano. Porra. É, o que que ele falou? Tá de lente essa ideia, mano. Ué, você tá com conjuntivite e tá de lente, mano? É, mano. Mete o pé, mano. Mete o pé. Vai lá, depois você volta aí. Vai lá, mano. Que isso, mano. Não, você tá metendo louco aí. Você tá de conjuntivite, agora tá com lente. Você acha que isso aí protege alguma coisa, mano? Mano, vai, antes que alguém fique com o olho inchado aqui, mano. Que isso, pai? Vai lá, essa porra tá contagiosa. Vai lá, mano, se pega pelo ar, velho. Esse negócio da Deep Web, hein, mano. Que é? Conjuntivite, pai. Meu irmão, vai lá, mete o pé lá, mano. Mete o pé, vai, mano, mete o pé, vai lá. Pô, tem que... chega aqui, mano. É o cara do olho vermelho aqui, ia passar agora, velho? Cara do olho vermelho, chega aí, mano. Passar? Pode passar? Cadê? Vai ou não vai, irmão? Não, calma, caralho, calma, porra. Mete o pé. Porra, tá com o conjuntivite aí, vazando metendo louco aqui, velho. É o que? Essas duas motos aí pra coisar? Não, só não. Essa, a outra é minha. Qual que é a moto? Qual que é a moto? Não sei. Essa aqui é robôzão. Essa robôzão aqui? É. Eles pegaram essa porra onde, mano? Ah, os caras vêm tentar roubar nós e não matam os caras. Aí não pegou a moto. Aí é bom, né? Aí ficou mais fácil, né? É. Caralho, velho. Não é por nada não, bicho. Uma bicha é bonita, hein? É. Tinha nada dentro dela não, de valor? Não vi. Dá uma olhada, deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Tem. Porra nenhuma. Mas vou ver aqui, mano. Tem uns caras aí, vou ver se ele vai desmanchar isso aí, velho. Não sei quanto fala é que tá dando. Do cabelinho vir logo, esse povo fica andando com o carro dele desfilando. Como é que é o negócio? Cabelinho. Cabelinho? Que cabelinho, mano? É, pô, fala pro cabelinho que é o Souza que tá aqui. Calma aí, deixa eu ver aqui. Cara, começando mais um vídeo com vocês, já deixa aquele like, se inscreve no canal, ativa o sininho, mano. Os caras trouxa do caralho, velho. Veio aqui de conjuntivite, mano. Você é doido, mano. Deixa eu falar com esse idiota aqui que ele não para de falar no rádio, velho. Você é doido. Bora voltar pra favela, pode? O Souza aqui tá querendo desmanchar uma moto aqui. O Maicão? É. Não tem polícia. Pode ir pra, calma. Tem que vir aí, mano. A moto tá quase quebrando aqui já, tio. Rapidão, já tá onde? Faz a missão pra ele, pode deixar. Vocês estão onde? Ô, Russo. Eu tô nas mansões aqui, vou comprar um kit e... Demorou, esperar aqui. Ô, Russo, o DV vai entrar na favela lá, galera. Os caras já tá vindo aí já, vou esperar um tempo aí. Pegou, mas o fora, como é que não vai saber, velho? Esse que é o problema, deixa eu ver aqui, guys. Tem que passar a rádio pra ele. O que vocês estão fazendo aí? Fala aí, o que vocês estão fazendo? Os caras roubaram o DV aqui, os alemão. É, e aí? Pega esses caras pro DV aí, ó. Roubaram a arma dele, pá, tudo. Mas ele não é advogado? É, ele é advogado, pô, mas o cara faz. Ele já foi na PO, não? Na polícia? Não, pô, os caras pegou ele, roubaram, pô. Me diz quando que BO resolve alguma coisa. É, pô, mas aí que tá, né, mano? Espera um pouco aí. Arrumando treta à toa, caralho. Vocês roubam todo mundo, pô. Por que os outros não podem roubar, tá ligado? Olha as ideias desses caras, mano. Quem é que vai desmanchar o negócio lá? Eu vou, eu e o WL aqui. Acho que é essa moto. Você que vai desmanchar isso aí lá? Você que vai desmanchar isso aí? Aham. E você vai voltar como? DH. Ah, entendi. Não sei se eu volto. Ah, não sei nem se vocês vão chegar lá, mas vai ainda aí. Vai lá, mano, vai lá.
Vai, bora. Vou fazer o quê, mano? Esse carro só cabe dois, idiota. Como é que tá? Ô, irmão. Que? Vai, porra! Você vem no meu colinho, pô. Você vem no meu colinho aqui mamando. Nós chegamos na Perdeu sorte, você ia tomar ele no retão, velho. Quem que tá ficando com você aí, patrão? Tá eu aqui. E eu mesmo. Ó, o café? Ele vai não, eu aqui. Continuo sozinho. Irmão, passa pra mim. Continuo sozinho. Pesado. Ô, Red, vai deixar? Deixa eu ver aqui, mano. Os caras vão passar, vai lá desmanchar, mano. Eu sou o chefe, eu não vou ficar indo pra lá e pra cá, não, tá ligado? Tô descansando um pouquinho, vou descansar um pouquinho, tá ligado, velho? Vamos ver o que a gente vai fazer aqui, mano. Vamos ver o que esses caras vão fazer aqui. Vou dar um cortezinho e já volto com vocês, mano. E aí, vão comprar ou não vai comprar? Vai ficar aí sentado aí, pô? Vai ficar só olhando aí vocês aí, irmão? Cadê, mano? Vocês vão ficar só olhando ou vai comprar, caralho? Ô, doutor. Hã? Tem paçoca aí? Mandioca, sorvete de mandioca, vai querer? Mandioca com coco, mandioca com maracujá, mandioca com kiwi, mandioca com chocolate, mandioca com morango, mandioca com melancia. Eles querem uma mandioca e dá uma mandioca pra eles, hein? Quer mandioca, irmão? Dá mandioca pra eles. Vai aí que eu pago aqui. Demorou. Só deixa abrir aí, mano. Falta 3 horas ainda pra abrir. É nóis. Mas bota duas mandioca aí bem. Só esperar abrir, mas senão vai ficar fria a mandioca, mano. Voltando aqui, guys, é o seguinte, aqueles idiotas vão roubar aquele carro lá embaixo. Vai, liga. Ô, eles vão render o cara lá e vai roubar o carro. O Alves tem que levar o carro, hein. Rende logo, rende e manda trancar. Rápido, tem que ser rápido, a polícia tava aqui por volta, hein. Polícia, dia. Polícia. Pode continuar, ela passou direto, se quiser, vai. Vai que eu tô olhando, pode ir indo. Tá de boa. Vamos ficar só olhando aqui, guys. Eles vão roubando lá dentro. Por que você não rouba? Mano, eu sou o chefe, tio. Eles que se dane lá. Se for preso. Ah, rendeu. Rápido, manda abrir rápido. Não manda coisar muito tempo, não. Ah, rápido. Rápido, velho. Manda. Aí, destrancou. E não deixa trancar, não. Vai. Manda vazar. Boa. Mete o pé, mano. Mete o pé, tio. Deve esse carro pra desmanchar, que você vai ganhar uma grana do caralho, velho. Vai lá pro desmanche já? Hã? Qual o desmanche? Quer ir lá de cima? Não, em cima não, ele tá modificado lá. Preso por causa dele. Então qual? Qual vai? Mais perto. Cadê tu, Alves? O cara sumiu com o carro, velho. Eu perdi você. Qual vai pro desmanche? Não, vamos lá pra cima. Vai pela fazenda, tá ligado? A fazenda? Aqui, vem. Obrigado. Vem pela fazendinha aqui que é melhor, velho. Pode vir. Meu Deus, olha a moto aí, cuidado. Caralho. Tem nada dentro do carro não? Nada aí? Não, que isso, mano? Ih, é pra frente. Porra, quase que eu fui atropelado aqui, velho. Tem nada. Mete o pé com esse carro. Cara, vai pra frente e volta pra trás esse animal, velho. Vai mais atrás, porque ele é o da puta. Liga o farol, hein. Bate não, pessoal, não perde dinheiro, vai. O cara falando. Ah, velho, quinta vez falou, hein. 5 vezes o cara foi roubado hoje? Ele falou, velho, a quinta vez tá hoje. Cobrado, é que é esse dano, tio. Vai ser a sexta daqui a pouco. Ai. Que ele vai pagar de IPTU, PVA, sei lá. E aí, quanto que deu? Quanto dinheiro? Qual a grana? 45. 45? Pronto, amor. Vambora. Cuidado que a polícia pode estar por aí, velho. Fica esperto, hein. Vamos voltar pro mesmo lugar aqui, que eu acho que não dá polícia pra esse lado, não. Eu vou sem capacete, porque se isso for parar, vai parar eu. Troquei com ele aqui ainda, trocando ideia. Tá trocando ideia com o cara? É, porque eu vai morrer, hein, caralho. Pra... Não, relaxa, pô. Não, foi você não. Os dois aqui. Dá um papo, irmão. Tá querendo aí? O cachorro mordeu. Ah, então, mano. É porque eu tava vindo aí, entendeu? Porque o pessoal falou que aqui era conhecido como Favela da Mandioca. Que os caras mexem com as mandioca aí, entendeu? Aí eu vim aí ontem aí à tarde. Tô ligado, aí e aí? O cara foi e falou assim, mano, isso aí é só com o chefe, mas o chefe não tá aí não. O chefe do que, irmão? Aí então, mano, era um cara todo de branco que tava aqui em cima aqui. O que tu tá querendo, mano? Ele veio falar comigo e falou pra... Não, mano, é que eu queria ver aí com quem que comanda aqui, pelo... Tá onde, meu? Pelo menos bota isso aqui em ordem aí pra ver se não tem... Isso aqui em ordem, mano? Você acha que isso aqui é o quê, mano? Você quer uma empresa, alguma coisa? Tá ligado? Parar não é assim não, cuidado não, aí, velho. Às vezes quem comanda, quem tá no comando aí, né, mano? Os caras às vezes
bota o trem em ordem, né, mano? Faz o bagulho acontecer, né? Pode crer, mas o que, que você tá querendo aqui, mano? Tá querendo pegar na mandioca? Eu não entendi ainda. Tá tendo um serviço. Não, jamais. Eu só vim perguntar se vocês vão estar tendo um emprego aí pra vender umas mandioca aí pra baixo. Ué, aí, então entendeu? Você tá querendo vender mandioca ou não quer pegar na mandioca? Não, eu vou pegar na mandioca, mas não dá forma. Aí, caralho. Não, você vai pegar ou não vai pegar na mandioca? A mandioca é minha, não, você vai pegar minha mandioca? Não, esse aí é foda, eu vou pegar a mandioca lá na terra, lá, arrancar pra então, raiz, tô, ué, você acha que eu tô falando o quê, mano? Ah, sei lá, né, tem uns caras aí que... tem uns caras aí que tá, mano, tá maldade na sua cabeça, mano. Como é que aquele idiota achando que é a rampa, aquela porra daquela escada, velho. Nossa senhora, que moto é essa? Pode crer, mano, cuidado aí, mano. Tem uns caras com a cabeça do Brasil aí que os caras, tá ligado, aparece, dá uma bala na cabeça dos outros aí, mano. Ô, cara aí, corre, caralho. O cara correndo. Olha o cara correndo, mó mentira, velho. E de que essa moto aqui, idiota, pegando fogo, porra. Sai daqui, caralho. Tá atrapalhando a favela aqui, velho. É o seguinte, guys. Que a gente ia fazer hoje? Hoje eu não sei o que a gente ia fazer. Já fomos lá, já fizemos aqui, já fomos na rua, pegamos um carrinho, agora já tô voltando aqui na favela. A gente vai ver o que a gente vai fazer, mano. Não sei se esses caras aprontou alguma merda aí, ó. Quem é esse idiota aqui? Esse cara tava apontando ele pra mim lá na praça. Que é? Que tá acontecendo aí, velho? Vocês não estão aqui na favela, mas vocês têm tá de folga? Vai ter apagão. Apagão. Quem é esse idiota aqui, camisa do Brasil aqui? Batalha, né, gente, não. Vai tomar soco, mano. Caralho, quem que esse cara tá ali, velho? Eu não consigo pegar ele, velho. Sei lá o que tá acontecendo nesse lugar, velho. Os caras tá flutuando, doido. Mano, o cara fugiu, mano. Cadê o cara, velho? Mano, o cara correu ali lá. Caralho, doido. Matei. Ah, é certo, né? É que eu tava sem arma aqui, tá ligado? Eu fui lá, correr lá, peguei já, tá ligado? Tava lá debaixo da mandioca, velho. Tá de boa, mano. Se você quiser pegar na mandioca, espera um pouquinho aí, mano. Os caras vão chegar aí. Que aí você faz o teste com os caras, tá ligado? Não, os caras vão ficar na frente então. Ali e você vai pegando a mandioca, tá ligado? Não, fechou. Demorou. Não é grande, não, né? Que belo carro, você que dirige seu carro, mano? Não, rapaz. Eu tava no emprego de táxi ali, aí um trouxa deu mole aí, eu peguei pra... Boa, caralho, boa. Aí sim, robô que sabe, hein, mano. Dá uma voltinha aí pra você ver. Eu bati porque o bagulho, eu fui apertar a buzina, o bagulho, nossa, foi que nem um jato, tio. Caralho, esse é sinistro, tiozão. Como é que eu tô vivo, mano. Boa, caralho, aí sim, mano. Vamos dar uma olhada nisso aí, mano. Calma aí. Deixa os caras chegarem pra ver, botar a mandioca em você. Só um segundinho aí, mano. Não, fechou. calma aí, guys. Acho que vai reiniciar o servidor. Quem é esse carro de idiota que chegou aí agora? DH, ué, próprio. Pode crer. Ô, vocês três são idiotas, né? Se alguém tivesse invadido aqui, já vocês tinham tomado na cara, né? Não, você tá em cima pra proteger nós, senão atirar. Não tô em cima nada, eu tô aqui pertinho de vocês, a um metro, e vocês não me viram ainda. Você tá embaixo, né? Só tô aqui como um infiltrado. Você tá embaixo, né? Porque os caras... Ó, ninguém viu. Ela não viu. Mentira que ela viu, velho. Ela não viu eu aqui, não, velho. É impossível que ela viu eu aqui já, velho. Não adianta correr pra casa aí não, essa casa verde não, ô, trouxa, então aí não. A gente dentro da moita, seu trouxa. Dentro de moita? Ninguém tá me vendo aqui não, tio. Não adianta ligar carro não. Sai de dentro da moita, tio. E aqui não tá na moita não. É, tô vendo tudo, tiozão. Tô vendo tudo. Tá nessa casinha azul aqui, ó. Tô dentro da casinha azul. Tô dentro da casinha azul. Só trouxa acha que eu tô dentro da casinha azul. Eu tô de... Eita, porra! Derrubou, caiu, hein? Também. Vai, velho. Ninguém sabe onde eu tô, Lagaz. Se eu fosse um bandido, eu tinha matado os dois. Pegar ele, ó. Oh, vai pegar como? Vai fazer o quê, mano? Você acha que eu tô aí atrás, mano? Deixa de ser burro. Já sei. Ah, já sabe, ó. Da mulher, ele já sabe, ó. Eu já sei. Tá aqui, ó. Vem cá, chega. Ele tá em cima, tio. Ele já sabe, ó lá. Vocês sabem pra caralho, mano. Vocês são bons, hein, mano. Já tinha tomado 30 tiros cada um, pelo menos, já, velho. Que bando de moleque burro, velho. Olha mas isso, mano. Não acontece umas paradas dessa, não, tiozão. Ninguém me acha, guys. Olha só esse local, mano. Sai de cima da casa. Eu não tô em cima da casa. Ah, agora ela não, me viu. Fica aí, então, quer ver agora ela me viu quando eu falei. Impossível aí, que não. Pô, velho. Ó, eu quero prêmio se eu achar, hein. Os caras não vão achar, mano. Ai, velho. Nossa, acho que o mapa me viu. Acho que o meu mandou me viu. Já sei onde é que ele tá. Já sabe. Lembra aquela situação? Não lembro, não vai lembrar, não. Lembra a situação, ó, a situação, ó.
Vamos ver se ele sabe mesmo onde eu tô. Não, não, pera. Olha lá, o mamador passou. E o mamador passou de novo. É, ele tá aqui. Olha lá, olha lá. Ah, já achei ele aqui, ó. Olha ele aqui, ó. Achou, achou. Ah, aqui, ó. Eu não sei aonde, eu não sei aonde. Ah, cara, não acha, velho. Os caras não acham, mano. Já tinha pegado todo mundo já na bala, velho. Cadê? Ele que de boa, mano, ó. Eu não vi, eu passei direto. Chegou a moto de um idiota aí. Caralho, ele tá metendo a moto. Uma hora eles vão achar, mano. Ah, agarra logo ele. Já deixa onde é que ele tá, se ele tá vendo esse passar e sair. Ai, até no balcão da loja. Tá nada. Ah, tá? Nossa, eu ainda passei aí. Que bicho burro, velho. Eu ainda passei olhando pra ele. Vi 350 vezes ali. Sai, me solta. Vai tomar um retão. Ai, pô. Vai tomar um retão, vai. Onde vocês estão indo? Bora dar um peão, papai. Peão, caralho, pô. Tem que vender o negócio aí. Tem que comprar o negócio aí, cara. Mete o pé com esse carro aqui logo, vai, caralho. Você tá armado, seu idiota? Eu tava lá embaixo armado, viado. Minha pistola com o cara ali. Cadê? Tô esperando um cara aparecer aqui, mano. Que ele foi lá na cidade, vai voltar. Ele tá querendo pegar a nossa mandioca ali. Tu vai pegar na... Aqui, deixa eu te falar. Vai ter evento de UFC, você ficou sabendo? Aonde? Vai ter, tiozão. Vou aí. Tá, e cadê? Que... E como é que se inscreve? Vai ser domingo. Paga pra mim. E como é que se inscreve? É com ela aí, ó. Paga pra mim, ué. Primeira vez que o chefe paga pro funcionário. Ué, seu irmão aí, oxe. Que é? 5 mil, meu filho. Aonde, é mano? Que pagar, ó. Pra ela aqui, ó. Ah, você que tá organizando? Ah, tá. E quem? Já tem muito lutador? Ah, isso aí eu não sei não. Isso aí eu não mexi ainda não. Porra, faz inscrição e não sabe que tem que tá lutando? Porra. Pô, me até quando isso aí? Até quando essa inscrição? Acho que deixa eu ver. Até sexta. Vai ter aposta? Tem. Não, vai ganhar. Quem ganhar, mano, ganha o carro. Ganha o carro? Que carro? Esmagar sua cabeça, Mustang. Tizão. O Mustang? Eu vou ganhar. Então, já era, ganhei já isso aí. Ô, irmão, quanto é que vale pegar o Mustang aí? Quanto é que vale pegar tu na luta? Aí, o cara chegou aí, o cara da mandioca ali, ó. Ele que tava querendo a mandioca. Mano, eu sou doido pra pegar você na luta, que eu vou esmagar. Sei que você era doido de pegar a mandioca, porra. Você tava ficando doido aqui. Eu falei, esmagar você. Falando com os mano aí que falou que tinha umas mandioca aí pra pegar aí. Era ele que falou aí. Você vai pegar a nossa mandioca lá, mano? A da terra lá, que você arranca lá, nós pega, porra. Da terra? Onde que arranca, mano? Nada de terra não, tio. De segundo idiota lá, até a parada é uma árvore, mano. Mas cadê seu carro? Vai pegar o carro, mano. Não, mano, é porque eu não tenho, entendeu? Eu vou descer pra correria pra pegar um ali, eu já volto, entendeu? Aqui aonde, então mano? Vai lá então, caralho. Vai lá, pega o carro lá, vai lá, mano. Vai lá, mano. Vai lá, tio, pega o carro lá, mano. Vai, mano. Pega outro carro lá, caralho. Vai. Trouxa do caralho. Vai voltar, vai pegar porra nenhuma. Fala aí. Quer fazer assalto aquela casa lá com nós? Nós pegamos. Eu tenho que encomendar as armas lá. Cadê? Tem contato do cara aí? Tem, do PTK. Não, mas é idiota esse cara aí. Esse daí é aquele que ia vir ajudar nós aquele dia. Ele me vendeu munição pra minha pistola ontem. E ele tá aí? Ele tá agora? Deixa eu ver. Se não tiver agora aí, já era, mano. Que idiota correndo lá? Não sei quem é. Com certeza é o Pio. Cadê? A doutora tá me mandando mensagem, tiozão. Vai lá. Policial civil. Aí você toma nessa, seu trouxa do caralho. Vai lá, gadão. Vai, gado. Vai lá entregar nós pra policial de novo, vai. Vai, faça aí logo, fala logo. Tá ou não tá, ô idiota? Eu sei. Oi, deixa eu ver aqui se ele tá aqui. Porra, rapaz, esse idiota, eu que espera meia hora, velho. Homem, aí, ele tá aqui. Manda ele vir aí, manda vir logo aí, velho. 5 minutos, hein. Devolve aí. 5 minutos, se ele não chegar aí, bala vai comendo pro lado dele, hein. Porra. O que, cara? Consolo? Tomar no cego, tio. Olha essa porra desse carro longe também, mano. Deu sorte que isso aqui não dá pra descer, essa ladeira é muito pequena, tá ligado? Vou soltar esse troço lá embaixo. Cara, primeira vez que eu vejo um táxi tunado, velho. Que porra é essa aí, velho? Cuidado aí, mano. Tá tudo vidro aí escuro, não vejo nada. Polícia civil. O que é isso aí? Baixa o vidro, caralho. Baixa o vidro. Segura. Baixa o vidro, caralho. Pô, você que é idiota, mano, com esses carros de idiota aí? Eu comprei, pô. Não, o cara conseguiu tunar um táxi, mano. Que isso? Tem um carinha lá no bar querendo falar contigo. Ele quer do Sochi, não sei o quê. Ah, calma aí, daqui a pouco eu vejo. Quero ver esse carro aqui, velho.
Como é que você tornou um táxi, mano? Eu comprei. Você comprou o táxi? Ih, o carro não abre! Ixi, eu tô sem a chave. Ai, como é que você comprou então? Você é seu? Você não é seu? Puta que pariu, que moleque burro, velho. Eu sou da Leste, mas top de Angra. E aí? Fala aí. Vocês são os caras aí, irmão? Isso aí, pô. Chega aí, em lugar melhor aqui. Vou ter gente aí. E aí, o que vocês têm da boa? O que vocês têm de boa aí? Vamos subir a escada aí. Opa. O que vocês têm de bom lá? Pronta entrega? Tudo. Tudo? Como é que é feita a entrega? Aérea ou terrestre? Terrestre, pode crer, irmão. Como é que a gente pode fazer essa parada aí? Eu tava querendo comprar... Deixa eu dar uma olhadinha aqui. A finança aqui. A cala tá saindo por quanto? 150? Caralho, com a moto aqui brava. 150 munições. Então, é 200k. É, tá 200k, velho. É, 200k. 200k, né, velho? 200k seria bom pegar... deixa eu dar uma olhadinha aqui. Deixa eu perguntar pra vocês aí. O que vocês acham? A gente faz uma encomenda aqui de pistola ou faz uma encomenda de AK? AK, né, cara? AK, com certeza. AK tá 200, vai comprar o quê? 5 aqui. Não, mas pistola, cara, não tem ação, pessoal. Eu tenho 4 pistolas, pessoal. Eu mesmo. Dá umas 7 pistolas aqui. Tá, então vou comprar umas 5 AK, então. 6 no mínimo. 6 no mínimo. Então você traz dinheiro aí, então. Você vai trazer? Ah, você quer meu pai, tiozão. Então é 5, caralho. Cala a boca aí. Então, faz o seguinte. Traz 5 AK pra nós. 5k. Só AK. É, só AK, mano, só AK no momento. 5kzinha. Bala extra, vai vir com quantas balas? 150 ou 200? 150, cara. Não, tá bom, os pessoal aqui é bom de mira, tá ligado? Não usa nem 30, tá ligado? Que aí a arma fica pros caras já com pouca bala, tá ligado? Tranquilo. Aí quanto tempo você acha que você consegue entregar isso aí? A gente vai buscar e volta. 5k. Só ir lá e já vai bater e voltar? Isso. No máximo 30 minutos. Demorou. Como é que vai ser a entrega? Vai ser aérea ou aqui na terra? Terrestre, né? De boa. Vou ficar esperando vocês aqui. Cara, você pode subir ali por trás ali se quiser, mano. Vai ali por trás. Ou sobe um pouquinho mais e vira à esquerda e vai direto pro campo, velho. Dá pra você chegar no campo. Entendi. Aí lá no campo fica melhor, tá ligado? Ninguém vê. Pode ser. Deixa eu só te falar uma coisa. Fala aí. Cabeça aqui? Pode falar. Parceiro, pode falar, pode falar. 5 compras acima de 1 milhão, vocês ganham uma compra de 150. O que vocês quiserem, tá ligado? 150 mil. Ah, então, essa daí vai dar 1 milhão, né? É tirado do nosso bolso, né? É. Vale presente. Mas tipo assim, é como se fosse acima de 5 compras, entendeu? Isso. De 1 milhão, você ganha 150 mil. Então, foi o que a gente acabei de fazer, não é isso? Isso. Aí no caso você completou uma das compras. Então, aí eu tenho direito a 150 mil em uma arma. Não, falta mais 4 ainda. Falta 4, você tem que fazer 5 compras de 1 milhão. Ah, tipo assim, eu compro, sei lá, 5 pistolas, 5 AK, 5 coisa, aí quando completar 5. Não. Por exemplo assim, essa é a primeira compra sua que deu 1 milhão. Não importa o que você comprou. Aí a sua próxima tem que dar mais 1 milhão, entendeu? Ou a mais. Aí na próxima que eu vou ganhar essa parada? Na KNAC completar 5 compras. Ah, entendi. São 5 compras, entendi. Aí a gente pode dar um vale presente no valor de 1K47. Pode crer. Tá incentivando a compra, entendi. Bando de trouxa do caralho. Você acha que eu vou fazer isso? Tira do nosso aí e Pode crer, mano. Vou pensar nessa parada aí, parece ser boa, hein, mano. Interessante. Deixa eu ver se vai movimentar um pouco fraco aí das paradas, tá ligado? Mas a gente vai dar uma olhada nisso aí, pô. Vamos pegar essas 5K aí. Vamos ver o que vai dar pra acontecer. Sou um bando de trouxa do caralho. Fica me olhando aí, isso. Eu sou foda. Como é que é o negócio? Se vier quebrada aí a AK, tiver qualquer erro aí. Nossa, lógico, pô, você é doido. A gente testa todas as armas aí, pode ficar de boa. Mas pode ficar tranquilo que não tem erro, não. Aqui é qualidade. Tranquilo. Quase esperando vocês aí, então, tá de boa? Certinho, eu vou adiantar o passo lá. Demorou. Valeu, irmão. Bora lá. Cheguei. Fala aí. Passei por todo mundo. Ninguém nem me abortou, ninguém falou nada comigo, mano. Quem sabe que é você, porra? Que sabe o caralho, velho. Acho que sabe, eu sabia que era você, porra. Ali. Você sabia, cara, eu parei aqui, eu tava de capacete, tirei o capacete ali. Ah, entendi. Mas não tem ninguém ali embaixo? Tem alguém ali embaixo? Tinha, tava se socando. Quem é que tava se socando aí? Mano, é só trouxa que fica se socando, velho. Vou dar uma porrada, na moral, velho. Quem era? Não faço nem ideia, mano. Quem é que tá aqui na favela aqui? Que tava aqui e deixou um cara passar, subiu sem falar, sem ver nada. Eu não tava aí não, eu tava aqui no desmanche.
Quem é esse trouxa que tava aqui embaixo? Vai revelar? Calma aí, deixa eu ver. Ah, um já apareceu, cadê o outro? Aonde que passou? Passou aqui entre vocês, subiu lá e ficou olhando nós. Qual que é? Qual aí vocês estão vigiando correto, né? O bagulho é doido. É osso. Sorte que foi você que tava, que passou, hein? Dá, porque eu não tava aí, velho. Tava no... Boa. Tá desmanchando você mesmo? Você é um bosta, né, velho? Trabalhar nessa fase. Se autodesmancha aí, se vende logo, velho. Deixa eu voltar aqui, não. Depois você fica na madrugada reclamando que não tem minha mandioca pra você chupar, né? Ah, tá, né? Eu que tô falando mamador, não. É, né? Quem disse que eu tô mamado? Quer ver prova? O Peu aí, ó. O Peu sabe. Peu é o cara aí que fez o teste aí, tá de boa. Sai fora, tio. Mas sai fora o quê? Tem gravação, tem tudo, pô. Eu vi. Oxi. Isso aí, eu vi. Você tá doido. Todo mundo viu. Não é que esse papo, não. Você tá sonhando. Tô sonhando, não. Você e todo mundo aqui não viu? A mesma coisa, mano. Todo mundo aqui viu. Tá aqui em cima, todo mundo viu. Olha que coisa que eu queria ter, que é o da WL, que tá aqui. Vocês dois é todo mamador. Dois mamador. O cara vai trazer 208k pra nós aí, cuidado, hein. Olha lá. Onde? Olha lá embaixo da ponte. Que cara, pô, não tô vendo ninguém. Ixi. Lá. Não tô vendo ninguém lá. Olha lá, ó, polícia, olha lá. Olha lá, ó. Não tem ninguém lá. Caralho, descobri um spot bom aqui, hein. Pega o binóculo que você vê, seu trouxa. Me pega você, pô, você não tem aí? Vou só trocar de roupa ali rapidão. Olha lá, caralho. O celular dá pra ver, caramba. Foi esquisito. Lá onde, mano? Embaixo olha da lá. Ponte lá, caralho. Deixa eu ver. Tem nada lá, porra! Vira de selfie! Toma, olha o retão aí, ó. Toma! Vai largar de ser palhaço. Vai largar de ser palhaço. Porra! Fiquei preso! Tem como tu pegar tua moto aí, rapidão? Oxi! Me ajuda! Minha casa não carregou. Minha casa não sumiu, consigo coisar aqui, fiquei preso na porta, velho. Entendeu? Tu tá onde? Que isso, véi? Caiu aonde? Fiquei preso aqui, velho. Oxi, entendi nada, minha roupa agarrou aqui, velho. Aí, não sai, me ajuda de novo aqui, não sai, tira daqui. Que isso, mano, o que aquele canto tem ali, mano? Solta aí. Que porra é essa, velho? Sai daí, idiota. Vai sair não. Copado. Não caiu! Cai de cara no chão, que trouxa. Não tem a casa de cima, o último corredor de cima. Nunca vai pegar, tiozão. Nunca vai pegar, que é profissional de parkour, velho. Nunca pega. Ai, caralho. Ai, quase que eu caí, velho. Não pega. Aí, boa. Tá com a perna de elástico aí? Carai, solta aí. Os caras chegou com o negócio, solta. Porra, o cara tá melhor do que vocês aqui, acabou de roubar um carrão, velho. Nem ferrando, você roubou esse carro aí? Caralho, agora você mandou bem, mano. Porra, roubou esse carrão, velho. Vou dar uma olhada aqui. O cara deu black lá, mano. Caiu no carro. Mano. Deixa eu ver aqui. Tem nada no carro? Quer que tem nada aqui, mano. Que isso, velho. O cara roubou lá de boa. Ele foi lá mesmo roubar. Nossa, velho. O carrinho é massa, hein, mano. Olha. E onde você roubou? Onde você roubou esse carro aqui? Demorou. Vem, tá, você roubou onde esse carro aqui, mano? Roubou aonde, irmão? Roubou aonde, tiozão? Tá surdo, caralho. Vou pegar surdo aqui, não, velho. Eita porra! Que isso, velho? O cara caiu sozinho aí, mano. Fala aí quanto você roubou isso aqui? Porra, o cara é surdo, velho. Você é surdo, arrombado. Ele falou que é perto do antigo hospital lá, velho. Perto do antigo hospital, pode crer. Ô Maria, vai com as outras. O que tá fazendo aqui? Papai, tio. Que isso, pô? Papai, virou papai, ônibus agora isso aqui? Papai. Bora, papai. O carro não passa aqui, velho. O cara tentou passar por aqui e deu ruim. Não, passar passa, mas arranha, velho. O que ele vai querer fazer com esse carro aqui? Vai querer fazer o que com esse carro? Eles estavam aqui agora. Aprende os drift, ó. Aprende. Ele roubou pra testar, pô. É isso mesmo. Entra, quebra minha favela, tiozão. Vou matar, hein. Pode crer. Vamos ver. Belo carro, irmão. Belo carro. Fez aí um belo de um roubo, tá ligado, velho? Não teve arma pra roubar. Ela é mó trouxa, mano. Ficou moscando, conversando com o outro lado. Exatamente. Você vai lá e pega, mano. Vai tomar um retão se você continuar, hein.
Desculpa aí aquele amador aqui da favela aqui, só dá um... Só esquecer isso aí. Tá ligado quem tirar as peças aí não, tá ligado? Tirar as peças, mano? Eu não sei quanto que tava nesse carro, a gente vai fazer essa parada aí já, velho. E aí, tinha que desmanchar esse carro aí, mano. Bora lá. Não vai lá, me dá aí. Não vai lá, como é que você vai lá? Você vai ter que voltar, idiota. Como é que vai voltar? O Pio tá indo comigo. Tá, mas é um lugar só, tem que ir mais um com você, ali, pô. É o Jeep dele ali. Tá, desmancha lá, desmancha rápido. Rápido. Se demorar, vai tomar porrada, hein. O cara vai lá fazer um negócio pra você, demorou? Você não é coxinha não, né, irmão? Você tem cara de civil do caralho aquele carro ali também, mano. Não, mano, sai dessa. Você tem uma carinha, esse bigodinho seu, não me engana não, hein, velho. Tem um cara caído aqui na frente da favela. Aqui, que é? É o Red, eu acho. É uma saveira cromada. Cuidado aí, mano. Eu tô ligado que você tem cara de policial safado aí, tô ligado, né, tio? Tá de boa. Sai dessa. Fica esperto aí. Calma aí, então. Pegar o Trabuco. Calma aí. Pegar o Trabuco. O que essa porra do Samu tá fazendo aqui? Cadê minhas armas, mano? Cara, a gente vai fazer alguma coisinha. Só esperar. Tô esperando as armas chegar, velho. Meia hora pra trazer o negócio, tio. Leva embora, pode levar. Caiu de uma altura de 4 metros, provavelmente. Tá, isso, cara. Que isso, não foi isso não, pô. Foi aí, a batata dele aqui, ó, doutor. Batata e o braço dele tá todo machucado, ó. Doutor, eu acho que ele não morreu não, doutor. Morreu, esse aí não, morreu não, doutor. Esse aí só desmaiou, doutor. Só doido. Ele só desmaiou, doutor. Ele caiu. É, você é doutor, né, senhor? Você tem certeza, doutor? Não, ele caiu daqui, doutor. Foi daqui, ó, daqui dessa laje aqui, ó. Ó, esse aqui falou de cair de lá de cima. Eu vou fazer o seguinte. Vou levar pra tentar fazer o raio-x, tá? Pra ver direitinho o que tá quebrado. Exato. Esse é o correto, né, doutor? Tá. O olho ainda não é raio-x ainda, então nós. Seu trouxa do caralho. Quer dar sentença da parada sem levar o cara, irmão. Esse idiota. Olha os caras, mano. Chegou só de carrão aí, caralho, velho. E aí? E aí, padrinho? Tá com as paradas aí? Junto aí. Já chegamos aqui já, pô. Vamos encostar aqui. Tudo na BM aí? Ah, tá aqui, né? Cadê? Vamos fazer o seguinte. Cadê? Alguém leva as armas aí que eu vou fazer o pagamento dos caras aí. Pegar a caixa aqui. Vai lá. Tá no BMW aí, ó. A porta da BMW. Isso. Deixa os caras pegando ali. Cadê? Vamos fazer o pagamento aqui. Aí tem algumas... Tem o quê? Pode... Não, bora deixar. O senhor pode mandar pra aquela... O cara da Suécia que passa... Pela Rússia, que pula de um avião, 345. Mais alguma coisa? Demorou. O cara pulou do avião, mano. Tem que ir comigo. Chegou, ele confirmou pra mim que chegou. Certinho, irmão. Certinho. Tá de boa, as arminhas tá tudo de boa ali, né? Tudo de boa, mano. Você pode testar ela, qualquer coisa. Tranquilo. A gente tem um local de teste aí, daqui a pouco a gente dá um testado dessas armas aí. Sem problema. Demorou, valeu, hein? Qualquer coisa mais que vocês precisarem, mano, liga nós estamos aí já na área. Demorou, velho. Qualquer coisa a gente dá um toque aí. Beleza, deixa eu te perguntar. Ah. Se tem algum descartável aí que a gente pode conversar, ou então alguma Jeep? Cara, melhor um descartável aí, qualquer coisa me dá um toque aí. E quem é esses caras aí? Sei não, mano. Oxi. Fala aí. E aí, rapaz? Fala aí, pai. Dá o papo. Não, eu trouxe o bagulho pra tu aí, mano. Você que é um cara que fugiu da escola aí, você não sabe fazer conta, mano. Que falta inteligência pra trouxe fazer conta. Trouxe o bagulho pra te ajudar aí, pô. Ah, sim. O que você tem aí? Um cara meio... Você é desprovido de inteligência, né, mano? A gente veio te não, ajudar. Não, nada aí. A ver, porra. Eu sei as contas de cabeça, mas é os idiotas aí que não sabem, mano. Os caras que não sabem, porra. O que você tem de bom aí? Nem nada aí. Pega aí. Calculadora? Caralho, no século XXI, mano. Cara. Será? Caralho. Aí sim, mano. Mano. E como agora é que usa isso aqui? É tão velho que eu nem uso agora mais isso aqui. Você não passa mais os bagulho com preço errado aí, entendeu? É? Pô, tem que mentalizar aí, barra calque. Deixa eu ver aqui se ela é boa mesmo. Vamos ver se ela faz conta direito. Vamos ver aqui. Ah, o cara comprou 30 vezes. Ah, quanto que tá o valor? 300. Tá igual 9 mil. Ela faz calculadora bem aqui, essa porra, hein, ó. Aí ela sim. Ela calcula, né, mano? Calcula certinho, velho. Pô, até que enfim, mano. Coisa tecnológica, hein, mano. Calculadora calcula, né, mano? Pode crer. Caralho, tá igual um motoqueiro fantasma, hein, mano? É, que eu tava na oficina lá, dando mandiocada nos caras. Ah, pode crer, que a oficina rouba os outros, pode crer. Não rouba ninguém, pô. Nós só colamos o carro do cara com chifre. Esses dias aí, foi pintar minha moto de branco, ficou preta do nada, de novo. Ó, mas eu cheguei lá... Tá baixo do caralho. Dinheiro não é pra ele, não. Cheguei lá, os caras cobrou 10 mil pra reparar minha moto lá. Ah, vou colocar... Isso aí que é correto. Trouxa, a gente cobra o dobro do preço. Exatamente. Pega,
pega esse cilindro aí, ó. Depois você instala no seu carro lá, mano. Ô, louco, sério? Dá pra botar no carro isso aqui? É, só toma cuidado pra não se matar, entendeu? Não, mas calma aí. Mas aí pô, ele fica pra sempre no meu carro lá ou tem que não, ficar... Aí, não, cara, esvazia, fica pra né, sempre. Pô. Você tem que comprar outro, né, pô? É uma não, mas aí que tá, pô. Mas eu tô falando, onde que eu recarrego isso? Então, isso aí quem vai vender é os mecânicos, entendeu? A gente tá distribuindo aí. Pode ir. E quanto que tá um nitro desse aqui na rua? É, esse nitro aí é caro, hein, mano. Esse nitro aí... Estão falando de 20 mil? Tá mandioca aí, mano. 15 mil. Porra, 15 mil é caro, mil, mano. Caralho. Não é, pô. Um chute que você me saiu com o seu velho, na moral. Nada disso. Você tomou um chute porque foi palhaço, mano. Foi não. Correto. Você correu, pô. Ah, lógico, porra. Eu vou ficar parado pra tomar soco. Sou burro. Eu peguei o caminhão pra ir atrás, só que não te achei mais. Mas lógico, então, me escondi. Aí, tá. Quando você instalar lá... Tá, tem um aparelhinho junto aí. No hospital, tem um botãozinho que você vai puxar ele lá pro painel. Tem um X no botão. Demorou. Tem um Xzinho. Aí você aperta o botão X no painelzinho lá, mano. Aí você vai ver o que vai acontecer. Demorou. Vou até fazer um teste no, na minha moto CG depois, velho. Não, põe no carro, pô. Põe no carro. Pô, no carro, velho. Vai explodir o motor dela, cara. Demorou. Vou ver. Meu Voyage. Vou testar meu Voyage então depois lá. É, aí bom boa. Que você já viaja já, pô. É, já. Já viaja tá dessa pra outra já, mano. Já, pô, vou dar um corte aqui, cara, já volto com vocês, calma aí. Carinho nele, tô esperando vocês ali na parte de baixo já, mano. Tô passando, tô indo lá por debaixo da polícia, hein. Esperar vocês ali, hein. Desce bora, aí, né, passa por baixo, esperando vocês aqui. Vem. Passa pelos trilhos aqui, é. Guys, é o seguinte, a gente vai pegar um cara que ficou tirando foto lá de nós, tá ligado? Tô aqui embaixo aqui já. Vem, cadê vocês, mano? Tô aqui embaixo, aqui na avenida, porra. Cadê tu? A gente tá aqui na frente do hospital, aqui na parte de baixo, velho. Você vai falar com o BH, mano. Nunca sabe onde é que a gente tá. É idiota, mano. Parece um idiota. E nunca presta atenção. O cara tirou foto minha, tá ligado, guys? Eu tava parado em cima da laje. Ele ficou tirando foto, mano. Tô com sangramento baixo, velho. Que desgrama. Vem, mano. Fica parado aí, caralho. Mano, não vou ficar esperando, não, velho. Tá mandando aqui, falou que não tem movimento nenhum nos alemão. Cadê? Já tão preparado aí? Cadê ele? Cadê o cara que tá armado, mano? Tô aqui, caralho. Ô, BH, você tem XT preta? Não, tem não, a minha é branca. Ah, bom. O Enel faz um corte. Mas o cabelo do cara é rosa ou é vermelho, caralho? Vocês estão no hospital? Não. Calma aí, porra. Caralho, quase quebrou a moto, velho. Pô, nem gostei. Pra mim. Caralho, quase quebrou a moto, velho. Bora, pio. Ele mandou o cabelo rosa pra mim, mano. É cabelo rosa o cara? É, rosa. Mano, eu tô achando que esse cara viu o BH, velho. Não, tá no lugar meu de Deus, mas esse cara falou que é o BH. Não, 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 ele falou que não, que conhece o BH. Ele falou que ah, não. Ah, tá. Eu perguntei. Foi o cara que você viu e falou, não, pô, não, não é. Tá, procura um cara de XT preta, cabelo rosa ou vermelho, sei lá. Olho também, não sei se viu o olho. Dá uma focada nisso aí, dá uma rodeada. Pô, agora até pegar esse cara, mano. O cara ficou tirando foto lá, minha, velho. Desgramado. O vídeo de hoje tá mais ou menos, hein, gás? Tô ligado, hein, mano. Tá osso, mano. Tô sem ideia aqui pra quinta-feira, mas sexta-feira vai ter. Calma. Mas eu vou pegar esse cara aí, mano. Esse cara tá metendo louco. Tirou foto nossa lá por quê? É pra parar, mano. Cara, a XT preta nunca vai achar mais essa XT, velho. Isso tem quanto tempo? Você sabe quanto tempo que tem? O quê? Você sabe se tá tendo alguma coisa aqui por perto? Alguma festa, alguma coisa? Não. Tem uma parada um tempinho. Foi pouco tempo. Foi pouco tempo isso? Foi. Vou confirmar agora o exato minuto. Esse cara não pode ser do norte, não? E pode. Então, tem que dar uma olhada. É, 11 minutos. É vocês aí na loja de roupa? Não. Dois caras na loja de roupa aqui, ó. Vem aqui. Loja de roupa aqui, principal aqui de cima. Passa devagarzinho, vou fitar. Calma, deixa eu só ver se é XT preta. Deixa eu fingir que eu vou pegar uma roupa. Não. Mas o cara pode ser. Mas aí, trocou, qual a loja de roupa da. Deixa eu lá. A principal aqui de cima, é. Acho que não é aqueles caras ali, não. Eu tô chegando sem camisa do moto dele. Acho que não é eles, não, velho. Pode que tá de capacete, velho. Não dá pra ver o cabelo do cara, velho. Dá um socão nele logo. Dá um socão sem querer, né? Sem querer como? Dá um soco, velho. Não, calma. Um socão, mano. Finge aí, vai você e o outro aí perto aí. Fica discutindo e dá um socão no outro sem querer, tá ligado? No outro cara. Calma aí. Finge que vai dar um soco e dá um soco no outro, tá ligado, velho? A gente tá aqui na frente, ó. Começa a gritar aí, tá ligado? Eu sei, sou vagabundo, não sei o quê. E dá um retão, tá ligado? Cuidado, toma tiro, mano. Nossa, mano. A ideia foi boa, tá ligado? Eles estão lá dentro lá, mano. Vou até lá.
Deixa eu ver. Sem briga, sem briga. Eu sabia que vocês iam brigar, mano. Sabia que vocês iam brigar, hein, mano. Cuidado aí, velho. Tira o capacete dele, porra! Tira o capacete, velho. É, seu velho. Uai. Desculpa, irmão. Senta aí rapidão. Ô, gente, afasta. Meu Deus do céu, velho. Vem cá. Para de esconder atrás dos caras. Tá de boa, velho. Não é esses caras aí, não. Não é esses caras aí, não. Deu pra ver que deu, mano. Ué, mano, foi ideia boa na hora ali, velho, mano. É isso aí. O cara tá de capacetão ali, mano. Mas deu pra tirar o capacete. O outro é meio carequinho, cabelinho ralinho. Ah, tá ligado. Então nós passamos aqui perto do tequila. Tá, guys, calma aí, velho. Vou dar um corte aqui. Se a gente achar o cara, volto com vocês. Deixa eu ver o que a gente vai dar. Mano, a gente roubou aquele carro ali. Não, você não tava, não. A gente roubou aquele carro ali, velho. Achei que era outro. Vocês roubaram polícia. Nossa, foi a bolinha. A gente roubou aquele carro ali, velho. Mano, eu vou passar ali perto. Você reconhece o cara? E você tava com essa roupa, não tava, não? Não. Passa ali devagar, novinha, você reconhece aquele cara ali. Usar máscara, novinha, ou o cara foi ali denunciar que foi roubado, né? Tem que ver isso. Que tempo? Passa ali. Todo mundo tem cabelo, novinho. Esquenta a cabeça com cabelo. Dá uma olhada ali, dá uma olhadinha ali. Passa ali devagarzinho, vamos passar ali. Tchu. Policial ali, só saudando. Tem um cara lá dentro no balcão. Não consegui ver direito, não. Parará, esse sinal que não abre, mano. O Di falou que tá esperando você. Já estão lá, já? Nossa, tem que ir lá, a gente vai fazer uma parada, velho. Caralho, velho, olha a notícia que o menor tem aqui. Ele falou que sabe até onde é o barraco do cara na favela dos alemão. Porra! Quem falou isso? Ô, Liminha. Aí, esse aqui, velho. Da Rádio Central, achamos ele, XT preta, cabelo rosa. Aonde? Direção Central. Bora, tô indo pra aí. Perdeu de vista? Ele subiu, pra gente foi pro lado da favela lá. Tá, a gente vai descer por aqui. Acho que ele é aqui, né? Vai pra lá que nós estamos olhando pelo Vamos pegar por trás isso. Mas tem que ter alguém armado aqui por baixo. Relaxa. Eu tô armado. A gente vai passar lá perto da favela deles, ver se ele vai entrar lá. Tô armado. Ele vai passar aqui, certeza. Não, aqui não. Aqui não é caminho pra favela. É aqui, ó. Aí, o que é isso? É bala. É, porque tem o que fazer. Quando vê o cara, mano, ele não parar, é bala no pneu, porra. Isso, vou derrubar aí da moto. Vou derrubar aí da moto. Então, você não viu pra onde que ele foi mais? A gente tá perto da favela dos caras. Ele subiu a rua do antigo hospital ali, como é meio inclinado, meio ladeira ali, não deu pra ver pra onde ele foi, mano. Ele subiu aquela direção, ele pode ir pro norte mesmo, pô. Tá dando volta por aí. Dá uma circulada. Eu tô tentando dar uma circulada aqui nas entradas da frente do norte. Eu achei. Eu mudei a blusa aí pra não confundir. Caraca, eu achei que era a polícia, velho. Não, calma aí. Eu posso ser bem idiota, tá ligado? Mas essa cor ali é essa. Isso aqui é rosa, mano? Que tá na sua cabeça? Não, pô. Mas se for ter algum problema aí, mano. Irmão, tá perguntando pra caralho já, hein? Mano, isso aqui não é rosa, não, velho. Acho que é roxo. Lógico que isso aqui é rosa, mano. É roxo, pô. É que o cabeleireiro que eu fui não era dos melhores, entendeu? Então eu pedi roxo e ele não fez isso aí. Entendi. O que vocês estão falando aí? Eu ouvi meio pela metade, dá o papo. Então, tá ligado, aí eu vou falar aí com vocês aí, porque eu indiquei uns parceiros vim aqui, que eu achei que vocês vendiam bem, pá, dava dinheiro pra caralho. Mas na verdade eu vi que não é tudo isso não, porque os parceiros tá tudo revoltado comigo aí, meus amigos. Porque na verdade eles estão mais zerados do que zero, como eu falei pro outro parceiro. Porque é burro, né? Porque o cara que vendeu pra ele não ensinou porra nenhuma pra ele, só falou, pega a mandioca aí, pá, e vai lá vender que todo mundo compra. Só que aí o parceiro não falou nada, não falou que tinha que fritar, não falou que tinha que embalar, não falou que... Aí o problema é dele, irmão, se ele é burro, qual é o problema? O que a gente tem a ver com isso? Não, irmão, mas isso aí não é negócio de burro, né? É coisa de palhaço, quem é que vai vender a mandioca crua? Dá pra vender, e aí? Por que ele não vendeu? Eu compro mandioca crua, e aí? É, mas você já tá ligado do conhecimento, o cara não tava ligado. E eu com isso, irmão? E o que a gente tem a ver com isso? Então, só vim passar o papo pra você. Chega aqui mascarado, aí, pagando de gatão aqui na quebrada dos outros. Pagando de gatão não, irmão. Então você tá falando o quê? Que eu tinha que ensinar ele a fritar, é isso? Eu não entendi o que você quer falar. Ensinar a fritar não, mas você tinha que pelo menos passar o papo. Falar assim, irmão, não dá pra vender, não é assim que vende não.
Nós não e por que que não é assim que vende? Você acha que ninguém compra não, normal? E vocês não ensinam pra ninguém. E você acha que eu tô aqui pra ensinar alguém, irmão? Pra ver fritar alguma coisa? Lógico, vocês estão vendendo. Quem tá vendendo, irmão? Ele pagou alguma coisa? Não sei. Então você tá falando pra caralho, já sabe nem o que você tá falando, idiota. Falando pra caralho não, e não me chama de idiota não. Quem fala? Não, bala logo, cara. Sou idiota, caralho. O que que deu aí? Que é? Pegou o cara, pegou o cara. Ah, olha isso. Ah, meu Deus do céu. Ah. Não, não atira não, atira não, que você quase acertou a porra da bala em mim. Ó, olha isso. Não, deixa ele. Não. Deixa. Aí vocês estão de palhaçada, deixou o cara fugir, né? Aí vocês vão deixar o cara fugir? Vai deixar o cara fugir não, né? É o quê? Tomara que o cara que subiu na moto seja armado pra pegar ele. Demorou, né? Não, pior que não, eu só tô com machado. Por que que você subiu na moto, seu animal? Pra eu ver pra onde ele foi, pô. Tá no redondo? Pega ele, pega logo. Não, tá no redondo, meu amigo, velho, essa ideia, velho. O cara veio na favela, meteu o louco, velho. Ah, velho, o cara deixou a moto aqui, ó. Ele vai morrer. Pega logo. Ele fugiu. Ah, ele não fez isso. Eu dei machadada nele, pô, ele tava mancando. Aquele ali ficou, mano. Mano, quase que os caras me deu uma bala, velho. E o outro tomou uma machadada aqui, eu tô ligado. Ô, esquisita. Ah. Desce aqui na escada do... Ué, me leva ali embaixo pra ir nas portas, eu tô coisado aqui, não posso andar rápido não. E aí, véi? Viu o cara descendo aqui e deixou o cara fugir, caralho? Não, mano, não passou ninguém aqui não, pô. Que não passou? O cara não passou aqui no meio, vocês falaram? Ele cavou a terra. Mano, ele cavou a terra, cavou a pedra aqui. Passou aqui ou ele desceu a terra aí? É, teve uns pipocos lá pra cima, ó. Chega no campo aqui que eu te levo no lugar. Ô, Pio, cadê tu, Pio? Meu Deus do céu, que esse moleque burro, velho. Ah, eu vou ter que dar uma saída rapidinho, 10 minutos aí, que vai ser um negócio rápido. Mas esse cara tá na rua, tem que pegar a XT, já vou voltar já pra voltar a pegar ele. E parabéns aí aos atiradores, vocês estão com uma boa mira, hein? O cara a 1 metro de vocês, vocês erraram os tiros, hein? Parabéns aí, hein? É porque ele tá com medo de acertar. Um metro, tem desculpa não. E um monte de cara bateu. Um metro, vocês erraram o tiro do cara, o cara fugiu, pegou uma moto. De boa. Belo treinamento aí, parabéns. Então tá beleza. Puta que pariu, mano. Que esse moleque vai burro do caralho, velho. É bugatona mesmo, mano? Onde que a gente vai, velho? Vale no norte ali, pô. Isso aqui vai dar ruim aí, não tenho certeza, velho. Ah, depende de você. Você que tá com a mão no volante aí, mano. Mano, o que que eu vou ter que fazer, velho? Dá um papo. Guys, antes de terminar o vídeo, vamos fazer essa parada aqui, velho. Eles estão falando que eu tenho que fazer alguma coisa. Caralho, esse carro aqui é muito coisa, velho. Vou ter que aprender a dirigir nele, calma. Só chegar nessa... Essa localização, João. Nossa, carro seu aqui é no nervoso, velho. É, esse aqui é brabo, pô. W18 com motor dele. Ah, esse não é um óleo, não? Qual que é, mano? Esse cara é um óleo W18, não? Não, pô. Motor, pô. Tem motor em V, esse aqui é em W. Tô ligado. Vamos ver na retona aqui esse carro aí. Um pouquinho rápido ele, hein? É, pouco. Um pouquinho rápido ele, hein? 400, eu tô com medo de bater esse carro. Tirar um pouquinho o pé? Na parede não passa. Que isso, mano? Que porra de carro é esse? 400 e quanto? 500. Não posso bater, meu né? Pai, rapaz, se eu bato naquela esquininha, a gente tá morto. Deixa quieto. E o outro tava vindo atrás de nós? Que eu acho que ele não tá, não. Tá, ele vai vir de backup se der alguma coisa. Tá. Guys, eu não faço ideia o que a gente vai fazer, mano. Esse trouxa me trouxe pra cá e até agora não me falou o que eu tenho que fazer, velho. Não, mano, o cara aqui. Tá, o que que eu tenho que fazer aqui? Veja bem, antes de você buzinar, mano, você tem que saber dos bagulho. Os caras aqui, ó, eles lançam um desafio, tá ligado? Sei. Eles vai mandar umas localizações aí, a gente vai ter que ir chegando no tempo, tá ligado? Aham. No final a gente ganha uma grana, só que é o seguinte, se der alguma coisa errada, você vê que não vai dar tempo, irmão, sai do carro. Porra, aí você tá metendo então, louco, fica velho. Fica no carro, mano. Não, ficar no carro não, o vaso, tá de boa. Você tem que ir correndo antes de acabar o tempo. Se expirar o tempo e você ficar dentro do carro, vai todo mundo pro saco. Nossa, então tá tranquilo então, velho. Mas é aí. Mas... Tomara que você tenha seguro desse carro aqui, hein. Eu tô vendo o Samu indo aí pra perto da favela resgatar alguém. Eu tô de olho. Ó, vou pegar o cara, quer ver? Fica aí, ó. Não é? Deixa eu ver. Ai. Caralho, capote. Não, quero só ver, entendeu? Porque ocorreu um monte de coisa ali.
Tá, o Samu, você consegue tirar o capacete dele? Consegue tirar o capacete dele? Não, acho que só reanimar. Não, tem que tirar, sei lá, tem que tirar. Pra saber se ele tá mentindo, tem que tirar. É, irmão, beleza, faz o seguinte, não levanta ele não, tá? Pera aí, rapidão, Samu, vou fazer o seguinte, irmão. Não é pessoal, tá, Samu? Mas vira o rosto aí, rapidinho. Vira o rosto aí. Que é? Pronto, Samu, agora não consegue reviver ele mais não, já é? Não, uma coisa é fato. Se você não fizer esse percurso que os caras propõem aí, nesse carro aqui, você não faz mais nenhuma. Ah, pode. Não, mas aí eu vou fazer de ré, pô. Mais de boa aqui, ó. Ah, beleza, beleza. Só de brincadeira, você acha que eu vou perder isso aqui? Tá, aí eu preciso daquela parada, do ingresso, né? Exatamente. Ah, guys, isso aqui, ó, tem que ter um ticket de evento, ó. Ele me dá uma calculadora, vocês lembram, né? Mano, vou fazer um teste com isso aqui, vai dar ruim, velho. Pode ir, mano? Esse carro aí vai acompanhar nós? É, ele vai tentar. Ah, mas não vai conseguir, né? Que eu sou muito rápido. Pode começar? Pode, pode. Fui. Tá, eu tenho que chegar nesse lugar aí, é isso? Tá. Fácil, né? E aí, você vê o GPS de rally? Vai falando? Então, é porque eu não tô conseguindo enxergar o GPS não, no caso. Tá de boa, então. Tranquilão, só seguir reto aqui de boa nessa pista. Cara, eu tô quase a 300 por hora, mano. Eu tô com medo de bater. Nessa velocidade aí, sim, é. 300 e pouco, passa. Não pode bater ninguém de frente aqui, senão já era. Olha, uma coisa. Me fala alguma coisa. A gente tá correndo aqui, alguém aborda nós e rouba nosso carro. A gente não fala que tem uma bomba e ele explode. Mano, safe? Se a gente abrir a porta, é 5 segundos e o carro explode, irmão. Se o cara roubar. Sério o carro, isso? É. Não pode abrir. Não falou isso não, hein, mano. É, então, gente, eu falei que tem que cumprir o percurso, mano. Puta que pariu, mano. Faz a parada. Coisa, se a polícia abordar, é vida ou morte, mano. Não pode parar isso aqui não. Meu Deus, já errou o caminho. Errei, mano, mas ele mandou ir pra lá, mano. O que eu tenho que fazer? Jesus, ainda bem que eu vi o mapa ali, velho. Não, ficou olhando os segundos aí, pô, mano. Você vê que não vai dar certo. Não, nada, você não tá entendendo. Ah. Eu não tô enxergando o painel, não. Eu tô em choque aqui, mano. Tá, 300 segundos. Marca na sua cabeça. Beleza. De boa. Puta que pariu. Sobre o que aqui tem aqui, isso. Meu amigo do céu, velho. Que carro rápido do caralho, velho. Não tem como não errar. Eu não consegui com isso aqui, não, velho. É do outro lado ali, né? É do outro lado. Ai, quebrei ele. Ah, depois você conserta. Eita porra, é aqui mesmo? Mano, tu mandou uma marcação, agora eu não sei se é embaixo ou em cima. Jesus, mano. É aqui. Safe. Porra, o negócio tô na contramão, velho. A parada tá mandando aí por baixo agora? Será? Deve ser, mano. Ali. Nossa, velho, tá muito estranho isso aqui. Eu vou passar pra cá aí. Nossa, guys, a gente vai morrer isso aqui, certeza, velho. Meu Deus, mano, que freio é esse, velho? Né, tamo morto, nós dois, mano. Que morto o caralho, tio, tá safe, mano. Ei, onde que termina? Aí é com o time, mano. Eu tô aqui de passageiro da agonia, velho. Nossa, mas quando falar pula, você pula, hein, velho. É, vou pular não. Né? Calma. O outro lá tá seguindo nós, né? Tô vendo ele aqui atrás de nós. Já era, mano. Tá assim. Ainda bem que a gente não pegou nenhuma polícia ainda, velho. Mano, se vir várias polícias, eu vou abrir isso aqui e sair correndo, tá ligado? É, exatamente. E aí, mano, já era, tiozão, pra eles. Aqui não dá pra correr muito não, senão eu caio lá embaixo. Aí, tiozão, vai abrir isso aí, eu tenho que quebrar. Meu Deus, mano, vai ser essa cancela aí. Pode devagarzinho. E aí, velho? Não vai acabar isso, mano? Aqui deve acabar. Impossível, mano. Tá mandando eu voltar, velho? Caralho, velho. Não, tomara que ganhe muito dinheiro, 190. Tomara que ganhe dinheiro isso aqui, velho. É, então. Tá arriscada, mas com um carro desse aqui, pô. É muito dinheiro. Vambora. Quase acabando, hein. Porra! Meu Deus do céu, velho. Tá dando voltar, mano. Pô, acho que sei não, hein. Acho que você vai ter que pular. Fica esperto aí. Meu Deus, minha Bugatti. Você quis botar na mão, tio? É, você falou que era bom no volante, pô. Você tá eu sou, mano, mas eu tenho tempo. Os troços ficam fechados, mano. Aí, isso, e aquele cara lá? É o coisinho, mandei a lock pra ele. Nossa, eu tenho que subir em cima da ponte, mano. Tomara, velho. Aqui tá mandando vir pra cá. Ó, tá mandando vir pra cá, mano. Não sei onde que é isso aqui, não. Olha os segundos aí, mano. 130, velho. Se ele mandar eu voltar pro norte, você tá morto, tá? Puta que pariu, passei direto ali dentro. Putz, a vida, velho. A gente vai morrer, velho. Já morrer, você sabe, né? Tenho dúvida. Que isso, mano? Não acaba, caralho! Nossa, velho, não acaba não isso aqui.
Jesus, mano. Ah, ô, a gente vai morrer, velho. Não, 100 segundos, velho. 100 segundos. Que isso, velho? Não sei o que ele tem que fazer, não. Vai ter que voltar, mano. Que troço idiota, velho. Pô, foi sem querer, meu mas... pai do céu. Que a gente ganhar, a gente conserta esse carro seu, calma. Manda vir pra cá. Não, acho que não vai sobrar carro, não, pô. Mano, a gente tem que acabar com isso aqui logo, velho. 70 segundos, velho. 70 segundos. Meu amigo do céu, velho. É, mano, mandou voltar pro mesmo lugar. Tá de sacanagem meu comigo, Deus, né, velho? Tá de sacanagem comigo isso aqui. Não é possível, velho. Nossa, mano. 50 segundos, velho. 50 segundos. Mano, aqueles carros normal não faz isso aqui não, velho. Não faz, não faz, velho. É, mano, mas é que você errou o caminho às 10 vezes já, né? Meu, nossa senhora, velho. Não sai fumaça não, caralho. Aqui, calma. Por favor, acaba aqui, velho. Mano do céu, velho. Onde que acaba isso aqui? É embaixo ou em cima? É embaixo, eu acho. Será que acaba? Não sei. Tá mandando vir pra cá, eu acho. Nossa, já era. 16 segundos, vou vazar, velho. Não dá tempo. Sinto só o cinto. Vaza. Corre, filho, corre. Puta que pariu, velho. Ó, não tem como, velho. Não tem como. Ó, não tem como isso aí, velho, acontecer, velho. Eu não errei nenhum caminho, velho. Não errei, velho. Você é louco, eu não errei, eu te juro, mano, eu não errei, o cara tá mandando a 1 km daqui, velho. Hip Bugatti, velho. Ué, mano, eu não errei nenhum caminho. Mano, você tem certeza, velho? Isso não foi culpa minha, velho, o cara botaram um trajeto impossível, velho. Mano, errou tudo, velho. Mas, olha só, deixa eu te perguntar, esse negócio só dá pra fazer com esse carro? Não. Não dá pra fazer com outro, é impossível, eu duvido, mano. Eu pago, eu dou 1 milhão pro cara que fizer com outro carro, velho, normal, velho. Não tem como, mano. Eu não errei nenhum caminho, velho. Você é louco? Que aí, tu não errou, mano? Acho que errou, cara. Acho que não, mano. Deixa eu passar a localização pro cara aqui. Que isso, velho. Aí não, velho. Nossa, o cara vai ter um prejuízo. Nossa, tem seguro. Por que você não tem seguro nessa porra? Tá de sacanagem, velho. Isso aí foi tudo uma marmelada. Quase morri nessa porra. Que isso, mano. Que isso, guys. É o seguinte, mano. Vou deixar um vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Eu não errei nenhum caminho, velho. Essa porra explodiu porque tinha que explodir mesmo, velho. Valeu, falou e fui, tiozão. É ruim. Ele que é trouxa, vai ficar com esse carro quebrado.